Olá, seja muito bem-vindo nessa aula. Eu vou te dar o panorama aqui completo de como que você vai operar uma licitação aqui pelo novo Compras Gov.br na nova lei. Então, lembrando que nessa primeira aula, ela vai ser uma aula mais completa, tá? Ela é pelo modo de disputa aberto e pelo critério de julgamento menor preço. Porém, muitas das orientações que eu vou fornecer para você aqui na aula de hoje, ela vai servir para todos os critérios de julgamento, né? Para todos os modos de disputa, como por exemplo a questão da etapa de recursos, né? Recurso ali em duas fases, depois uma fase única para o licitante interpor a peça recursal, a questão da aceitação da proposta, da intenção do recurso, a fase de habilitação, aí a intenção recursal da fase de habilitação, né? A etapa recursal propriamente dita, a adjudicação, a homologação. Então, tudo isso vai funcionar de forma igual. Então, o que que eu vou fazer? Essa aqui vai ser a aula mais completa, tá? Passo a passo aqui da operação da licitação. E depois, nas outras aulas, eu vou fazer uma divisão, onde eu vou te trazer os outros modos de disputa, né? E também os outros critérios de julgamento para você saber qual que vai ser a diferença quando você estiver frente a outros modos de disputa e outros critérios. Então, é muito importante que você assista essa aula aqui até o final para você entender todo o procedimento, que aí eu não vou ficar repetindo nas outras aulas, até para não ficar cansativo para você. Então, nesse momento aqui, nós fizemos aqui um pregão, né? Um pregão eletrônico. Esse pregão eletrônico que eu vou mostrar para você, então, ele é pelo modo de disputa aberto, tá? E o critério de julgamento, ele é o critério de julgamento de menor preço, poderia ser maior desconto, não muda nada, menor preço ou maior desconto, né? Vai seguir aqui conforme eu vou te passar as orientações. Então a gente já iniciou ali, já fizemos o cadastramento, já seguimos toda a etapa preparatória e hoje é o dia da licitação, do julgamento da licitação, tá? Então, tanto o pregão quanto a concorrência, né? Na data do julgamento, você vai acessar a sua área de trabalho e ela vai constar aqui, tá? Ainda como não está no momento da abertura, ainda faltam alguns minutinhos, ela tá aqui como configurar a sessão pública. Eu vou clicar aqui e aí eu venho para a minha tela principal. E olha só o que eu quero mostrar para você nessa tela principal. Como é o modo de disputa, ó, que a gente tá aberto, né? O critério de julgamento é o menor preço, poderia ser o maior desconto também. Na configuração básica da sessão, veja que agora é automática. Então, quando der o horário que está previsto lá no edital para abrir a licitação, ela já vai automaticamente para a fase de lances, para a fase de disputa, perfeito? Então, aqui, ó, eu tenho a quantidade máxima de itens, porque a gente tem aquela regrinha, né, de que o licitante, para que ele tenha uma possibilidade de operar ali, não dá para ficar abrindo mais de 20 itens por vez. Sempre quando a gente tem itens e grupos no mesmo edital, primeiro os grupos vão para disputa, depois os itens vão para disputa. Isso daqui é aviso prévio, você pode deixar zero ou você pode colocar algum minuto. O que que é isso? Se você colocar, por exemplo, aviso prévio de um minuto, o sistema ele sempre vai mandar uma mensagem ali via próprio sistema avisando o licitante que olha, vai abrir em tanto tempo, vai abrir em 1 minuto, vai abrir em 2 minutos, tá? Isso aqui não é obrigatório, você pode deixar zero, você pode colocar um prazo. Período de abertura dos itens. Agora, as ações que a gente tem dentro do Compras Gov.br que demandam o licitante estar presente precisam acontecer em horário comercial. Então, você pode adicionar intervalo para almoço ou não, né? Nada impede que você deixe ali na hora do almoço ou que você também suspenda via aviso, via chat, como eu vou te mostrar. Mas das 8 às 18 é o horário que você vai tomar as atitudes. Por exemplo, eu não vou poder abrir a intenção de recurso fora desse horário comercial, porque demanda que o licitante ele tem que estar presente. Então, o sistema adotou essa regra. A gente vai ter que abrir as ações que demandem, né, o licitante estar lá do outro lado, sempre no horário comercial, senão o sistema ele bloqueia e não permite, tá? Por exemplo, a abertura da etapa recursal. E aqui é o tempo de intenção de recurso. Então, pela legislação, o tempo mínimo é de 10 minutos, mas aqui você pode dar um tempo maior, nada impede que você dê um tempo maior. Via sistema, você pode dar até 99 minutos, não quer dizer que você vai dar todo esse tempo de prazo, tá? Mas 10 minutos é o tempo mínimo, então eu consigo mudar para mais, mas eu não consigo mudar para menos aqui no ComprasNet, tá?
E, na verdade, se você não mexer, essa aqui vai ser a configuração básica, ela já vai começar assim. Então, mesmo que não tenha mais aquela questão de você ter que vir aqui, ter que vincular a equipe, isso não existe mais, tá? Como existia no sistema anterior. Então, agora vai estar as configurações básicas. Se você não tomar nenhuma atitude, vai abrir normalmente, como eu vou te mostrar aqui, e a gente vai iniciar já no modo de disputa que for escolhido, tá? Então, eu só vou aguardar aqui. É, daqui a 3 minutinhos já vai abrir a sessão e aí eu te mostro como que vai funcionar. Prontinho, e na data marcada, no horário marcado, vai aparecer isso daqui. É só clicar em prosseguir e você vai ser direcionado diretamente para etapa de disputa, tá? Caso você não encontre essa tela, é muito simples, é só você chegar aqui na sua área de trabalho e a listação ela vai estar aqui, tá vendo? Ela vai passar, antes ela estava como configurar, né? Agora ela está como acompanhar disputa. É só entrar. Sempre guardo o número da licitação, né? No caso, esse daqui é 931. E aí vai estar aqui, é só clicar em acompanhar a disputa e você vai ser direcionado para essa tela, perfeito? Então vamos dar uma olhadinha aqui como é que funciona essa tela, tá? Vamos lá então. Bom, pessoal, olha. Aqui, então, nós temos primeiro as informações sobre o certame, então, número da licitação, a modalidade, se é pregão, se é concorrência, ou se é uma outra modalidade, concurso, diálogo competitivo, vai constar aqui. A lei, né, que rege aí essa licitação, o número da UASG, o nome do órgão que está fazendo a licitação, o critério de julgamento, então, por exemplo, o menor preço ou maior desconto, vai seguir o mesmo trâmite, a diferença só é que um vem com um valor, né, monetário e o outro é com um valor percentual, né, um percentual de desconto sobre o valor estimado aqui da licitação, que a gente vai ver também nas próximas aulas. E o modo de disputa, que é o modo, nesse nosso exemplo, é o modo aberto, depois a gente vai ver também os demais modos de disputa, tá? E os horários, né? A abertura, o horário tudo certinho. Aqui você tem sempre, pessoal, e é importante até você ficar atento a isso. O sistema, ele, depois de um tempo, você acaba desconectando. Então, se você não quer desconectar, de vez em quando vai sempre apertando aqui, ó, esse online, que ele volta para você não desconectar, né? Porque às vezes ele vai lá e simplesmente ele desconecta, tá? Sempre deixa também, vê se tem pop-up, alguma coisa, deixa sempre os pop-ups desbloqueados, tá? Porque se acontece alguma coisa, uma tela que não aparece. E aí, você tem esses botões aqui, tá? Esse primeiro botão é se você precisar suspender a sessão pública. Então, você clicaria aqui, você informaria qual que vai ser a data para reabrir a sessão pública, você informaria qual que é o horário, né? E a justificativa e o motivo. É um motivo administrativo, né? Parada para resolver uma diligência, né? Então eu vou precisar de tantos dias. Aí você já avisa qual que é o horário da retomada, a data da retomada, né? Se é cautelar, judicial, alguém entrou com uma ação judicial, por exemplo. E se for o caso, você vai clicar em confirmar. E aí o pregão ele é suspenso e é reaberto na data que você incluiu aqui, tá? Essa daqui, eu vou deixar a mais importante para o final. Essa daqui são as informações adicionais da compra. Essezinho, você tem acesso aqui às informações adicionais da compra, configurações aqui da sessão pública, tá? E aqui você vai ter acesso, então, às mensagens da compra, o chat de mensagem. Então, todos os chats, né, de mensagem eles vão constar aqui. Tanto você, agente público, pregoeiro, quanto os listantes têm acesso aqui, eles vão ter acesso ao chat. Nesse momento, você, né? Nesse momento não existe um chat bilateral, tá? Então você pode clicar aqui se você quiser mandar mensagem, mas é só o agente público que consegue mandar nesse momento, tá? O listante só vai ser aberto para ele o chat. Depois, lá na frente, a partir da aceitação da proposta, para o licitante que você demandar alguma ação. Ah, você solicitou um anexo, solicitou uma negociação. Aí, para esse licitante, vai abrir a caixinha de mensagens do chat para ele também, tá? E o mais importante agora é esse quadro informativo. Esse quadro informativo, ele fica disponível desde o momento que você publicou aqui o seu edital, divulgou o seu edital aqui no sistema, tá? Até a homologação da licitação. E nesse momento, desde que você colocou o seu edital no sistema até a homologação, você vai poder incluir avisos. Então, você vai clicar em quem aviso e você vai poder mandar um aviso. Por exemplo, senhores licitantes, informo que o pregão será suspenso
para horário de almoço, por exemplo, tá? Informa um aviso, será retomado no dia de hoje, põe a data, às X horas, né? Horário de Brasília, por exemplo, tá? E se você faz isso, vou só fazer um teste aqui, vou clicar em confirmar, ele fica salvo aqui para todos os visitantes, todos eles vão receber esse aviso, vão ter acesso aqui clicando em quadro informativo, tá? Outro ponto é que impugnações e esclarecimentos também vão constar daqui. Você observa que nesse momento, como a licitação já está aberta, não tem onde eu cadastrar impugnações e esclarecimentos, mas toda licitação, qualquer modo de disputa, qualquer critério, vai ter disponível esse quadro informativo, onde, a partir do momento que você publicou o edital, aqui no Compras.gov.br, da publicação, da divulgação do edital no sistema, até um dia antes da data marcada para a sessão. Então, hoje eu estou realizando minha sessão, hoje é uma terça-feira, isso significa que até a data de ontem, até segunda, eu conseguiria entrar aqui. Escrever qual foi a impugnação e qual foi a minha resposta. Escrever qual foi o esclarecimento e qual foi a minha resposta. Isso seguindo os prazos das legislações, né? Que diz que a impugnação e o esclarecimento precisa ser respondida pelo menos até um dia útil antes da data marcada para abertura daquela licitação. Então, por isso que a impugnação e o esclarecimento você vai conseguir, você tem que colocar por aqui. Né? Tanto o que o licitante falou ali, né? O trecho ali do que o licitante falou, e qual foi a sua decisão a respeito daquela impugnação. E esclarecimento, a mesma coisa, com esse prazo de até um dia útil antes, tá? E aqui, quando for em avisos, né? Em avisos, não existe esse tempo. Em avisos, você pode, a qualquer momento, agora, mandar agora um aviso e vai até a homologação. Não existe esse prazo de até um dia útil antes. Perfeito? Excelente, então. Vamos continuar aqui, dando continuidade. Observa que eu pausei só um pouquinho o vídeo para não ficar tanto tempo aqui, né? Você esperando os 10 minutos, mas como eu estou no modo de disputa aberto, como que acontece o aberto? São 10 minutos fixos, onde os visitantes poderão dar os seus lances. E aí, a gente vai para os últimos 2 minutos. Quando chegar nos últimos 2 minutos, e é agora que os lances tendem a começar, né? Se ninguém mandar lance, a etapa se encerra. Se alguém mandar, sempre ele vai prorrogando mais 2 minutos, tá? Então, eu tô até logado aqui no meu outro computador, com o login do fornecedor, e eu vou mandar alguns lances aqui até para você ver como que funciona, tá? Então, na tela lá do fornecedor, tá? Ele vai mandar um lance, vou até cadastrar aqui um novo lance. E você vai ver que, ó, assim que ele manda lance, volta para 2 minutos. Cronômetro 2 minutos, tá? E assim vai se desenvolvendo até que ninguém mais mande nenhum lance, tá? E os lances que fazem com que esse cronômetro volte, essa prorrogação automática, ele é para qualquer colocação, tá? Não é só para o primeiro colocado, pode ser segundo colocado, terceiro, quarto. Alguém mandou um lance, vai voltar o cronômetro aqui para você, tá bom? Eu vou até entrar aqui, ó, eu deixei aberto aqui a tela do fornecedor, só para você ver como é que funciona. Eu tô aqui na tela do fornecedor, tá? Ó, o fornecedor, quando é uma licitação por grupo, ele ainda assim hoje ele ainda dá lance por item. Então, vamos supor que ele vai dar um lance aqui, tá? Tem o melhor valor e o valor dele. Então, ele vai dar um lance aqui abaixo do último dele. Vai clicar em enviar. Vamos voltar para a tela do pregoeiro. Aqui é a tela do pregoeiro, né? Do agente público. Olha lá, voltou 2 minutos, tá? Então, isso vai transcorrer até que nenhum licitante dê mais nenhum lance e aí vai encerrar a etapa de disputa. Clicando aqui nessa flechinha, ó, eu consigo ver os itens, tá? E aí tem a possibilidade, olha só que interessante isso daqui, da exclusão dos lances, tá? Aqui você tem acesso a detalhes, aqui você tem acesso, ó, as propostas, quantas propostas foram incluídas, né? Deixa eu só ir dando uns lances aqui para não terminar a nossa sessão. Eu tenho mais 2 minutos para explicando para você. Então você tem acesso às propostas que foram cadastradas, né? Os valores, tá? E aqui, exclusão. Então, se tiver algum erro de digitação, opa, estamos lá disputando
R$ 500 mil e aparece lá um lance de R$ 50. Tem algum erro, digitou errado. Então você tem a oportunidade de clicar aqui e fazer a exclusão, tá? Confirma a exclusão. E aí eu quero deixar uma coisa muito clara para vocês, tá? Quando a gente fala de exclusão, ó, deixa eu baixar aqui. Quando a gente fala de exclusão de lance, então, por exemplo, ó, vou clicar aqui, exclusão, confirmar. Confirmei, tá? Quando a gente exclui lance, é muito simples. Se o licitante ele quiser mandar o lance, vai aparecer lá que foi excluído, né? O chat de mensagens ele também manda essa mensagem falando que foi excluído o lance. E se o licitante quiser, é só ele mandar novamente o lance dele, tá? Mas tem a questão do cadastro de proposta. Então, se o que você vai excluir aqui não é um lance, foi uma proposta cadastrada, aí a coisa muda, porque hoje pela legislação é possível excluir a proposta. Então é uma proposta inexequível. Vamos supor que a gente vai começar aqui a licitação, era para ter colocado o valor do contrato ali anual e o licitante se enganou e colocou o valor do contrato mensal. E aí quando a gente vai excluir na tela do fornecedor, quando for lance, tranquilo, ele manda um novo lance se ele quiser. Se não foi erro, é só ele mandar um novo lance e vai voltar. Se for proposta, é diferente. Vai aparecer um botãozinho na tela do fornecedor escrito reafirmar valor. Se ele clicar em sim, a proposta dele retorna. E aí você não consegue mais excluir. Se ele não clicar em nada, ele está fora da etapa de lances, mas ele vai poder entrar com recurso lá na frente, tá? Mas aí a proposta que foi excluída, ele não consegue mais dar lances se ele não retornar com a proposta, apertando um botãozinho que aparece lá na tela dele, tá? Então, só para você ter conhecimento dessas diferenças que eu estou falando e que vão ter validade para qualquer critério, tá? Que esteja ali sendo utilizado, tá bom? Então, é isso aqui. Essa daqui é a tela. A gente está numa disputa aqui por lote. Daqui a pouquinho eu vou te mostrar como é que funciona a disputa por item, tá? E agora é só a gente aguardar transcorrer. Sempre embaixo do nome do grupo ou do lote vai estar em qual etapa que a gente está. Então, agora nós estamos na prorrogação, porque alguém mandou um lance nos 2 últimos minutos, tá? Sempre você vai ter acesso ao melhor valor. Sempre clicando aqui você tem acesso às propostas, tá? Iniciais. E aqui, ó, melhores valores por fornecedor. Agora ainda eu não consigo. Isso aqui tá riscado porque a gente excluiu essa proposta, tá? No teste que eu fiz aqui com você. Depois que terminar a etapa competitiva, a gente vai saber quem foi o fornecedor, qual é o CNPJ do fornecedor, nome, né, razão social, e isso continua ainda não aparente, não aparece, por conta do sigilo de quem está participando, para inibir qualquer tipo de formação de cartel, qualquer coisa do tipo, tá? Então, nesse momento, é sigiloso, não sei quem está participando. Isso depois que terminar a etapa competitiva, aí sim nós saberemos exatamente quem foi que participou aqui das nossas licitações, tá bom? Então vamos só aguardar aqui. Tá quase terminando. E se for o caso, né? Se de repente existir empate ficto, depois que termina a etapa competitiva, aí a gente vai pro empate ficto da Lei Complementar número 123. Isso é, se houverem pequenas empresas, microempresas empatadas fictamente e o primeiro colocado for um grande, né? É uma empresa de médio, grande porte, e aí aconteceria o empate ficto. E se não acontecer, vai direto para a próxima fase, que é agora a fase de negociação e de aceitabilidade da proposta aí do primeiro colocado, tá? Então aqui, ó, quase finalizando, faltam aqui 10 segundinhos, 5 segundinhos para finalizar. E pronto. E aí, nesse momento, apareceu a questão de reinício. Flávia, o que significa isso? Se a gente analisar, tá, a instrução normativa 73, que cuida, né, desse critério, aqui no artigo 23, quando ela fala, né, do modo de disputa aberto, ela traz aqui a determinação que, depois de definida a primeira proposta mais vantajosa, se observar que entre a primeira proposta e a segunda existe uma diferença de pelo menos 5%, ou seja, 5% ou mais. Se for menos que 5%, não se aplica esse reinício. Mas você não precisa se preocupar, porque o próprio sistema vai fazer esse cálculo para você. Não é você que vai ter que ficar calculando.
Então, o sistema que vai verificar se tiver essa diferença de pelo menos 5% entre o primeiro e as demais colocações, vai abrir a possibilidade de reiniciar a disputa aberta. Mas veja bem, quando for feito o reinício, a própria legislação fala que é para as demais colocações, ou seja, quem deu o menor preço aqui, o menor preço, ele já está assegurado, tá? Ele já está assegurado. Então, quando abrir, se por acaso você for reiniciar essa etapa, você vai clicar aqui, vai começar tudo de novo. 10 minutos fixos e os últimos dois ali, a prorrogação a cada novo lance que é enviado. Se ninguém mandar nenhum lance, para, acaba e a gente vai para a etapa de aceitação da proposta, tá? Mas nesse caso, se você reiniciar, deixa eu só dar um upgrade aqui. Se você reiniciar, o que que vai acontecer? Deixa eu dar uma olhada aqui, vou te mostrar. Se você reiniciar, olha, a primeira proposta ela tá garantida. Então, assim, aqui, peraí. A primeira proposta ela tá garantida. Então, ninguém vai tomar o lugar do primeiro lugar. Ninguém vai tomar o lugar dele. A disputa vai ser para a segunda colocação em diante. Mesmo porque, se o próprio licitante tentar dar um valor igual ao primeiro ou menor que o primeiro, ele não vai conseguir. O sistema, eu já fiz todos os testes aqui, o sistema impede esse cadastramento, tá? Então, só para a gente não ter que passar novamente pelos 10 minutos, tá? Você já sabe que aqui não existe uma questão da obrigatoriedade. Isso precisa ser uma decisão, né? Como a própria instrução normativa fala, é uma decisão que é feita ali pelo agente de contratação ou pela comissão, auxiliado pela equipe de apoio. Então, vai ter que analisar se realmente os preços eles não estão vantajosos, ou se os preços de repente já estão muito vantajosos, talvez nem seja o caso de reiniciar, tá? Eu vou encerrar aqui para a gente poder ir para a próxima fase, sem, né, reinício da etapa, e pronto, aparece como disputa encerrada. Uma vez que a disputa está encerrada, o que que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que partir para a negociação. Porém, a gente ainda tem, ó. Lembra que eu te falei que tinha um item? E tem esse item. Primeiro, o Comprasnet ele manda o grupo para disputa e depois o grupo ele manda o item. Então, agora, como a gente tinha uma licitação com um grupo e um item, agora o item ele tá na etapa de disputa e aqui vai seguir normalmente, tá, pessoal? O mais interessante aqui do Comprasgov.br é que agora tem a possibilidade de seguir, né? Você vai ver que cada grupo ou cada item tem vida própria. E a gente consegue, depois de encerrada aqui a disputa, a gente consegue ir até a fase final de adjudicação só com item, ou se quiser ir fazendo todos concomitantemente, também pode, tá? Então eu só vou aguardar finalizar aqui a disputa do segundo item e eu já volto aqui para mostrar para vocês como que vai funcionar. Prontinho, finalizada a etapa de lances, vai aparecer isso aqui, né? Então, depois que terminar a disputa de todos os grupos e dos itens que foram abertos naquela sua licitação, você vai clicar em confirmar e a gente vai para a etapa de julgamento das propostas, tá? E aí, pessoal, olha só, esse daqui é um das novidades onde a gente tem uma barra totalmente navegável, né? Então, ó, eu consigo voltar aqui para disputa, para lembrar o que tinha acontecido. Eu consigo clicar aqui para julgamento. Eu consigo ir para a habilitação, para a etapa recursal, para a adjudicação. Claro que a gente ainda não estamos nessas fases, né? Estamos aqui na fase de julgamento, mas é uma linha navegável, sem ter que ficar voltando para a tela inicial, para o menu inicial. A gente vai fazer tudo por aqui, tá? Nesse momento, então, ó, eu já consigo fazer alguns downloads, tá? Aparece um botão para fazer downloads, né? Do que foi feito até aqui, por exemplo, o relatório das declarações. Depois a gente vai ter outros relatórios que a gente vai conseguir fazer um download por aqui, né? O quadro informativo ele permanece, né? Com os avisos, impugnações e esclarecimentos que eventualmente foram colocados aqui, segue tudo normal. E agora a gente vai para a etapa de aceitação da proposta. Então, veja só, eu tenho um grupo e eu tenho um item. E aqui dá para a gente seguir de forma totalmente desvinculada. Eu posso fazer esse grupo até o final, até a adjudicação, ou eu posso fazer os dois juntos, ou eu posso fazer um por vez, tá? O primeiro ponto, pessoal, que eu quero só deixar claro aqui é que vocês não levem em conta os valores que estão sendo refletidos aqui na nossa aula, porque trata-se de uma simulação e não fui eu que escolhi esses valores, tá? Então não se apeguem à questão dos valores, porque é uma simulação. Se apeguem aqui à questão da operação do sistema, para você entender como que você vai fazer aí quando você for operar a sua própria licitação. Então, para a gente fazer o julgamento, você vai clicar aqui em mais, julgar proposta, né?
E aí a gente tem acesso já a todo mundo que participou. Então, olha só, eu já sei o CNPJ, eu já sei o nome, a razão social. Observe que aqui existe uma desclassificação, que foi aquele teste que a gente fez, onde nós desclassificamos ali uma proposta, tá? Isso aqui não poderia acontecer na vida real, porque o valor dele não estava inexequível, tá? Então, mas eu fiz só o teste só para você saber que existe a possibilidade. Em tese, todo mundo aqui deveria estar aqui classificado, tá? Se tiver, claro, com os valores aí de acordo, nenhum valor inexequível, né? E a gente vai então começar o quê? A gente vai fazer a aceitação da proposta do primeiro colocado. Então eu vou clicar aqui em mais, né? Nessa licitação não teve o desempate fictício, tá? Se tivesse, é só adicionar mais uma etapa ali do desempate ficto e aguardar os 5 minutos. O ME, PP, o pequeno empresário, ele é notificado para, se ele quiser, mandar um novo lance e tomar o lugar do primeiro lugar. E se isso tivesse acontecido, ele estaria aqui em primeiro lugar, tá? Mas como isso não aconteceu, a gente segue aqui. É uma empresa de grande porte, tá? Vou clicar em mais. E aí a gente vem então para analisar as propostas, tá? Lembrando que, pessoal, não existe no novo sistema o envio prévio de anexo de proposta. Então, esse aqui é o momento que a gente vai pedir anexo de proposta, que a gente vai solicitar que o licitante anexe aqui algum documento, tá? Então, clicando no item, eu consigo ver o detalhamento do item daquele lote, o detalhamento, tá? Tudo que foi. A marca, o fabricante, o modelo, versão, essas informações elas não estavam disponíveis anteriormente, mas agora, finalizada a disputa, agora eu sei qual que é a marca, fabricante, modelo e versão. Então, atenção, não é para você desclassificar uma empresa, porque em marca fabricante ou em modelo e versão ela colocou ali, por exemplo, o nome do fabricante é o nome da empresa, né? Uma marca própria ali. Não é para você desclassificar, porque todos esses dados estavam em sigilo. Esses dados só estão sendo mostrados agora com o fim da etapa competitiva. E nesse momento eu posso já saber, eu devo saber, na verdade, quem foi que competiu. Então aqui segue normalmente, você não vai desclassificar o licitante que indicou aqui a marca, o fabricante, o modelo e versão, porque ele tinha que fazer isso. E já vi, né, muito pregoeiro fazer isso, desclassificando, falando que por conta de ser o nome da empresa, ele foi identificado e não é verdade isso. O ComprasGov.br, ele mantém esses dados em sigilo e só pós-disputa que esses dados aparecem. Lembrando que nós estamos aqui numa licitação de material. Se fosse uma licitação de serviços, não tem esses campos para ele preencher, nem marca fabricante, nem modelo e versão. Outra coisa é que essa descrição detalhada, ela já é direto do sistema. Quando você cadastrou o seu edital, não é o licitante que preenche. Então, o licitante, quando ele vai preencher a proposta dele, a única coisa que ele preenche é o valor, né? Unitário, o sistema calcula para o valor total. E se for produto, ele preenche marca, fabricante, modelo e versão, tá? Então, não é ele que preenche aqui descrição detalhada, isso já vem direto da sua própria licitação. E agora é o momento da gente solicitar o quê? O anexo da proposta. Mas antes, a gente já vai o quê? Negociar. Então, sendo o caso ali da negociação, observa que tem um botãozinho aqui, né, para você fazer essa negociação. Aqui em anexos, assim que ele mandar o anexo, vai constar aqui. E aqui o chat, né? Quando tiver aqui, vai estar escrito chat ou bate-papo, porque eu traduzi a página, tá? Mas é chat, vai estar aqui. Então, vamos fazer aqui, ó, a proposta dos itens, tá bom? Eu vou clicar em negociação. E aqui você vai indicar qual que é o valor. Então, por exemplo, se ele tivesse com valor acima do estimado, eu não posso aceitar a proposta com valor acima do estimado. E aí eu colocaria aqui qual foi o valor sugerido. Nesse caso, ele já está abaixo, tá? Mas vamos supor que estivesse acima e você fosse solicitar uma negociação. É aqui que você ia colocar. Por exemplo, vamos solicitar aqui uma negociação do valor de 415. E aqui você coloca a justificativa, né? Senhor licitante, em vista. Vamos supor que o valor dele estivesse acima. Você ia colocar em vista o seu valor estar acima do estimado. Solicito a negociação ao valor sugerido, tá? Por exemplo, vai confirmar. Quando você faz isso, na tela do fornecedor já vai abrir imediatamente. A questão da negociação, tá? Então, lá na tela dele vai abrir a negociação, tá? O que que é importante aqui? É importante que você não fica mais fazendo a negociação via chat.
Então é via sistema mesmo. E se a proposta dele estiver de acordo e ele não responder, você não pode simplesmente desclassificar. Agora, claro, se a proposta dele está acima e ele não responde, aí é um motivo de desclassificação. Então, o que eu oriento que você coloque também é um prazo aqui para que ele possa responder essa negociação, para que você não fique aqui até a data de amanhã, esperando que ele responda, um prazo razoável para ele responder por aqui, tá? Então vamos só aguardar ele responder e a gente já retorna aqui. Então vamos lá, pessoal. Olha só o que que aconteceu aqui, tá? A gente voltando aqui, eu vou dar um refresh só para você entender. Nesse item, então, que nós estamos aqui conversando, o licitante, ele não aceitou a negociação. O próprio sistema, ele me manda uma mensagem avisando, né, ó, o grupo 1 que teve negociação trancada pelo fornecedor. O que que significa? Lá na tela do fornecedor aparece a opção dele aceitar, dele encerrar, não aceitar, ou até dele sugerir um outro valor, porque ele aparece para ele colocar qual que é o valor negociado. E aí essas informações apareceriam aqui para você. E nesse caso, ele recusou, ele não quis a negociação. Porém, veja que nós estamos diante de um item, né? De um grupo onde o valor dele ele já está acima, né, do valor, desculpa, está abaixo do valor estimado. Então, enquanto o valor do estimado do órgão está ali na faixa de 600, o dele está em 416, tá? Então, mesmo que ele não aceitou a negociação, não é caso de desclassificar, perfeito? Então, ainda que ele não tivesse respondido, a gente não poderia desclassificar nesse caso, só se ele tivesse acima do valor estimado. Então, depois que a gente faz aqui a negociação, qual que é a próxima etapa? A gente vai solicitar anexo, tá? Então, como que eu vou solicitar um anexo do fornecedor? Tá vendo que eu tô dentro da proposta dele, tô aqui no grupo 1, dentro da proposta dele tá o nome dele, tá a razão social dele. Eu vou vir aqui em anexos e vou clicar em solicitar envio de anexo. E aí você tem que colocar o limite. Então, o limite é de pelo menos 2 horas. Você coloca a data, você coloca as 2 horas a partir de agora. Então, por exemplo, se agora são 15, você coloca 16, 17, tá? Você coloca a data e aí você coloca a descrição. Solicito o envio da proposta ajustada ao lance vencedor. Ou se você tivesse negociado, ao lance negociado. Observe o prazo fatal para envio. E aí, o que que vai acontecer, pessoal? Quando você faz isso, esse prazo aqui, ele vai constar lá na telinha dos fornecedores e ele sabe que a partir encerrado o prazo, ele não consegue mais encaminhar nenhum documento. Então, é até aquele prazo. O próprio sistema vai fechar. Passado esse prazo, ele não vai conseguir anexar um novo documento, tá? Então vamos só aguardar. Eu já mostro para vocês aqui como é que funciona. A partir do momento que o proponente encaminhou a proposta, vai constar aqui, ó, já uma mensagem do sistema alertando, tá? E aí eu vou te explicar como é que funciona. Lá na telinha dele aparece a possibilidade, assim que você faz isso, tá? Primeiro, nesse momento abre o chat somente para esse proponente, tá? Eu vou até fazer um teste aqui, vou mandar aqui um oi. Por quê? Porque o chat, ele é a partir da aceitação aqui das propostas, tá? Tá aqui, ó, bater papo, ó, ele mandou um oi aqui, tá? Então, ó, aqui, gravatinha é o proponente, o licitante e o sistema. E sem gravatinha é aqui, ó, as mensagens aqui do próprio pregoeiro, agente de contratação, tá? E aí, pessoal, o que que vai acontecer? O chat só fica aberto a partir que você demande algo daquele licitante. Então, é somente essa empresa, esse fornecedor jurídico de grande porte aqui, ele só que apareceu a oportunidade e aí o chat vai ficar aberto para ele agora, tá? Se ele quiser mandar qualquer mensagem, ele vai conseguir. Os outros não. Por quê? Não precisa deixar isso aqui aberto, nada disso. Você pode fechar isso aqui, viver sua vida e vai estar lá, o chat vai estar aberto para ele nesse momento. Por quê? Porque ele foi demandado. Ele foi demandado o envio de um anexo. Ele foi demandado uma negociação. Aí, para essa pessoa, para esse licitante, o chat vai abrir. Para os demais, ainda não, a não ser que eles forem demandados. Por exemplo, você desclassifica o primeiro e passa para o segundo, tá? Então, o chat ele funciona de uma forma diferente para quem estava acostumado com o sistema anterior. Essa é a primeira novidade. E a partir do momento que ele faz o anexo, né? O sistema ele já manda uma mensagem, né? Avisando ali e fica disponível para mim. Então, esse anexo foi ele que cadastrou lá na telinha dele. E aí, clicando aqui, a gente consegue fazer o download e
E eu tô aqui com a proposta dele em PDF para que eu possa analisar, verificar, ver se tá tudo certinho, né? Se tiver tudo certinho, eu vou voltar para cá, ó, a proposta do item e vou aceitar essa proposta, tá? Clique em aceitar, você vai justificar. Proposta aceita, né? Vou confirmar e aí depois dessa etapa a gente passa para a fase e a gente vai passar agora para a próxima fase, que é a fase de aceitação. A gente passa para a fase recursal, tá? Então eu vou dar aqui, vou voltar para a tela que eu tava. E veja só, assim, a partir do momento que você aceita a proposta, né? Ou que você faz a habilitação, essas duas fases, as ações de aceitar a proposta do primeiro colocado, quer dizer que a gente vai seguir ali para frente com ele, ou de habilitar ali a proposta, né, do proponente, vai abrir imediatamente a intenção de recurso. Então vai aparecer aqui, ó, intenção. O que que isso significa? Que o licitante, ele vai ter o prazo ali agora mínimo de 10 minutos, né? Se você configurou 10 minutos, mínimo de 10 minutos, para que ele vai ter um checkbox lá na página dele, onde ele vai clicar nesse checkbox se ele quiser recorrer. Não precisa motivar nesse momento. Eu vou mudar rapidinho para a tela do fornecedor só para você entender como é que funciona do outro lado, tá? Então, ó, indo aqui para a tela do fornecedor, essa aqui é a tela do fornecedor. Olha como que vai ficar para ele. Vai aparecer assim, ó, fase recursal. Ó, vê que o chat, né? É nesse momento aqui o chat já fechou, né? Já demandou aqui para ele. Mas aparece aqui, ó, fase recursal, tá? E aí ele vai só clicar aqui, se ele quiser recorrer. E aí não é necessário a motivação. É só clicar nessa caixinha. A mesma coisa vai acontecer na etapa de habilitação. Quando a gente efetuar a habilitação, ela já abre automaticamente. E é por isso, ó, vou voltar agora para a tela do agente público. É por isso que no novo Comprasnet, né, pela nova lei de licitações, essa etapa de aceitação da proposta ou habilitação do fornecedor somente poderá ser feita, presta atenção, somente poderá ser feita em horário útil das 8 da manhã às 18 da tarde. Por quê? Porque é uma ação que demanda que o fornecedor esteja presente. Então, para não ter problemas que a gente tinha antigamente, eu não posso chegar aqui às 9 da noite ou às 7 da manhã, abrir a etapa recursal e aí não tem ninguém presente, aí as pessoas perdem a chance de recorrer porque não estavam presentes na sessão. Então, no Comprasnet tem um bloqueio. Se tiver passado das 18 ou se tiver antes das 8 da manhã, você não vai conseguir nem aceitar e nem habilitar. O que que você vai ter que fazer? Esperar, por exemplo, deu 18 horas, você vai ter que suspender o pregão e retomar no dia seguinte, avisando aqui qual que é o dia, o horário da retomada. E aí no dia seguinte você vai voltar e aí vai estar liberado para você fazer a aceitação da proposta ou habilitação dos documentos para iniciar e startar a etapa de recurso. Então a etapa de recurso, ela é dividida em duas fases no Comprasnet. A primeira etapa é a partir da aceitabilidade da proposta, vai ter esse checkbox onde o licitante ele vai clicar aqui em sim, e aí depois a gente vai para a etapa de habilitação e vai ter novamente o um momento de intencionar ali o recurso. E aí, se ele quiser entrar com o recurso, ele vai clicar aqui. Vai ser nesse segundo quadradinho, agora tá bloqueado porque a gente não tá nessa etapa, mas quando chegar na etapa de habilitação, o quadradinho vai estar disponível para ele, certo? Só que a peça, as razões recursais, vai acontecer em um momento único, lá no final. Depois que termina a etapa de habilitação, né, numa licitação tradicional como essa, que não tem uma inversão de fases, né? Primeiro proposta, depois documentos. A gente vai seguir, vai para a etapa de habilitação. Quando chegar na etapa de habilitação, terminou os 10 minutos, vai encerrar ali o item. E aí vai abrir os prazos recursais, 3 dias úteis para recurso, razões de recurso, 3 dias úteis para contrarrazões e 10 dias úteis para decisão do agente. E nesse momento, lá na telinha do fornecedor, ele vai poder fazer o upload da peça recursal dele. Então não é mais um trechinho aqui do sistema que ele escrevia ali de qualquer jeito, ele vai fazer o upload de um documento, de ali de um PDF contendo as razões recursais para que você possa baixar e analisar, tá? E todo mundo que tá participando também vai conseguir baixar e analisar tudo que é incluído no sistema pelo próprio fornecedor. Perfeito? Vou voltar aqui para a tela então do agente.
E aí, olha, a gente só tá esperando, só vou aqui aguardar passar aqui a etapa de intenção de recurso. Assim que os 10 minutos transcorrerem, eu já volto aqui para mostrar para você como que vai dar andamento para as próximas etapas. Prontinho, passado os 10 minutos, né? Quem quer manifestar, clicou. Quem não clicou, não vai conseguir entrar com recurso via sistema, tá? E a gente vai aparecer aqui como julgado e nós vamos para a próxima etapa, que é a etapa de habilitação. Então você pode clicar aqui, ó, tá vendo? Aqui já vai aparecer, tá como aceita, tudo certinho. E agora a gente vai no nosso menuzinho aqui em cima para a etapa de habilitação. E aí ele vai constar como aguardando habilitação, que é a próxima etapa. Clica, então veja só que sempre, ó, pessoal, ó, Flávia não tá aparecendo. Sempre veja aqui onde você tá. Ah, terminou de julgar, terminou a intenção recursal. Você tem que clicar aqui na próxima fase, é como se fosse um videogame aqui, as fases do videogame. Então vamos para a próxima fase, a habilitação. Vai clicar em mais e agora é o momento de fazer a habilitação aqui de quem? Do primeiro colocado, quem ganhou a licitação. Vai clicar aqui em mais, tá? E observa que não existe nenhum documento anexado aqui, né? Então o que que você tem que fazer? Você vai fazer ali o análise pelo SICAF, vai analisar se tiver tudo certo no SICAF. Vamos supor que no SICAF o edital pediu balanço patrimonial e não consta no SICAF o balanço patrimonial. Agora é o momento de pedir. Então você vai vir aqui em anexos, vai solicitar o envio de anexo, tá? E aí você vai fazer aqui a mesma coisa, vai colocar o prazo de 2 horas, vai escrever o anexo que você quer. Ah, solicito o envio do balanço patrimonial, né? Conforme o item tal do edital, vai confirmar, vai aparecer ali o prazo fatal para ele incluir o anexo. E aí, uma coisa importante, tá? Todos os anexos que são incluídos aqui no sistema, eles vão sempre constar aqui. Você, como agente de contratação e qualquer outro licitante, consegue ter acesso a esses anexos. E um ponto super importante que eu achei muito bacana é que não existe limite para envio de anexo. Isso é, não é só que nem acontecia no sistema anterior, que a gente enviava um anexo e fechava e eu não conseguia enviar outro. Não. O licitante, ele vai conseguir encaminhar, por exemplo, dois, três, quatro, cinco anexos se forem necessários. Aí, então, eu pedi o balanço, eu pedi mais alguns atestados, ele vai conseguir anexar todos esses documentos. E ele vai ter aquele prazo de 2 horas para fazer todos esses anexos. Quando ele terminar, ele clica ali em encerrar e pronto, tá tudo anexado e você consegue já fazer essa verificação. Se ele não clicar no botão encerrar, você precisa aguardar transcorrer as 2 horas que foram dadas, porque é direito dele ter todo aquele prazo para ele encaminhar a documentação, tá? Eu vou te mostrar como é que funciona na tela do fornecedor. Então, você vai colocar aqui a data, vai colocar o prazo aqui, por exemplo, de 2 horas, né? A contar da data que nós estamos agora. E vai colocar solicito o envio do balanço patrimonial referente aos dois últimos exercícios, conforme cláusula 189 do edital. Por exemplo, tá? Confirmei. Vai solicitar, né, como é convocado. E lá na tela do fornecedor, ó, tela do fornecedor agora, tá? Vamos lá para a tela do fornecedor, deixa eu atualizar aqui. Prontinho, atualizei aqui a tela dele. Ó, vai convocado enviar anexo, tá? Tela do fornecedor, pessoal, do fornecedor. E vai estar aqui, ó, como anexo solicitado. E aqui ele vai conseguir ir lá e arrastar o documento, por exemplo. Vamos supor que esse documento aqui seja o balanço patrimonial dele, tá? Os balanços patrimoniais ele vai arrastar aqui. E ó, ele consegue arrastar outros documentos, tá vendo, ó? Ele consegue arrastar outros documentos, tá vendo? Não só um, tá? Consegui arrastar. Então, durante o prazo que você dá, o prazo ali das 2 horas que ele vai ter, ele vai conseguir aqui deletar, ele consegue verificar. Mas quando ele clicar aqui, ó, em encerrar envio, ele está abrindo mão do prazo restante, tá? Então, se ele não clicar, vai transcorrer as 2 horas. Se ele clicar em encerrar, ele abriu mão do prazo restante e você lá na sua tela, vamos voltar agora para a tela do agente, já tem aqui a mensagem, ó, que ele teve a convocação, né, foram documentos eles já foram enviados. Então a gente já consegue voltar aqui na nossa tela
vir aqui em anexo e fazer o download aqui, ó, dos dois documentos que ele acabou de anexar, os dois balanços patrimoniais, perfeito? Depois disso aqui, então, você vai analisar, baixar o documento, analisar, olha o SICAF, e chegou o momento de você habilitar o licitante, tá? Tem aqui o chat continua aberto se você quiser mandar alguma mensagem, né? Aqui a mensagem é no item, né? Todo mundo vai ler, mas é a mensagem que fica no item. E aqui é no, opa, desculpa. E lá na caixinha, até vamos voltar aqui, ó. Lá na caixinha geral, tá no chat aqui, ó. É a mensagem geral, tá? Então qual que é a diferença? Todo mundo vai ver as duas. Mas fica um pouco mais organizado. Quer mandar uma mensagem geral, genérica, que vai constar aqui? Você clica aqui e escreve a sua mensagem. Você quer mandar uma mensagem no item, né? Específica ali do item? Aí é nesse bate-papo aqui. Não é que é sigiloso, tá? Mas é uma conversa ali direta com esse licitante. Porém, todo mundo vai ter acesso. É público essa conversa também, tá bom? Então, finalizou. Vamos habilitar? Vamos habilitar. Volta aqui, ó. E aí. Se tá tudo certo, você vai habilitar. Se tem algum erro, você vai inabilitar. E aí a gente vai pro segundo colocado repetir todo o procedimento desde a aceitação da proposta. Então, se você inabilitou, você volta pro segundo colocado. E aí você retorna para a etapa de negociação, aceitação da proposta, fase recursal da proposta, volta para habilitação e repete tudo de novo, tá? Então, vamos supor que tá tudo certo. Vou clicar em habilitar. Ele vai pedir a justificativa, documentação. Conforme o edital, o licitante está habilitado. Confirma. E aí a gente terminou a habilitação. O que que vai acontecer? Etapa recursal. Assim que você habilita, ele automaticamente vai para os 10 minutos de intenção. É imediato. Apertei o botão, dei o OK, já abriu os 10 minutos. Então, lá na tela do fornecedor, vamos voltar para a tela do fornecedor. Voltando para a tela do fornecedor, abre o prazo para ele, se quiser, clicar aqui e recorrer. Eu não vou, tá, recorrer, mas se ele quisesse, ele poderia fazer isso. Todos os licitantes, na verdade, que estão participando, inclusive aquele que você excluiu a proposta dele, eles vão poder recorrer aqui normalmente, tá? Então, agora eu vou pausar novamente o vídeo e a gente vai aguardar. O encerramento aqui dos 10 minutos de intenção, para que a gente possa ir para a etapa recursal propriamente dita. E eu já volto aqui com você. Prontinho, passado os 10 minutos da intenção recursal, da etapa de habilitação agora, e só depois dessa etapa, vai abrir a possibilidade de encerrar esse grupo ou encerrar esse item, tá? Por quê? Enquanto você não apertar esse botão de encerrar, não vai abrir a etapa recursal, porque lembra que até agora foi só a intenção, nos 10 minutos, o checkbox lá que o licitante vai lá e clica ali naquela caixinha, indicando que ele quer recorrer ou contra a etapa de julgamento ou contra a etapa de habilitação, sem motivar, sem falar o motivo, tá? Quando terminar os 10 minutos, aí você vai poder clicar aqui e fazer o encerramento desse grupo. Tá? Clicando em encerrar esse grupo, veja que vai abrir a etapa de recurso para esse grupo. Agora, as etapas elas são independentes. Eu vou ter que repetir tudo isso depois no item 3, aqui, né, no próximo item, no próximo grupo. Então, a gente vai fazendo item a item. Você pode terminar um item até o final, ou você pode ir fazendo concomitantemente ali os itens, né? Mas é importante saber que a gente pode ir até o fim, e até a adjudicação, homologação de um item. Enquanto o outro, de repente, foi deserto, o outro foi fracassado, né? O outro ainda está lá numa etapa de uma diligência. A gente pode dar andamento, porque itens ou grupos separados são licitações independentes, tá? E o próprio sistema já vai calcular para você, vai te ajudar os prazos legais, que são 3 dias úteis para as razões de recurso. Quem é que vai poder interpor razões de recurso? Somente os licitantes que manifestaram lá a intenção, que clicaram na caixinha dizendo que iriam recorrer, tá? Dá limite para a contrarrazão, então 3 dias úteis para as razões, 3 dias úteis para as contrarrazões e 10 dias úteis para a decisão do órgão. Vai confirmar e nesse momento o item ele vai aparecer como aguardando julgado e habilitado, aguardando, né, conclusão, né? Mas indo para a fase recursal, ele vai estar aqui, ó, esperando então a etapa de recurso, tá? Então eu vou só abrir aqui para você ver como é que funciona, que a gente consegue ver ali por dentro, tá? Então a gente vai conseguir acompanhar aqui
Assim que os estantes interporem recursos, contrarrazões, vai aparecer aqui para a gente, tá? Então, ó, eu estava aqui em habilitação, eu vim agora para a etapa recursal, eu vou clicar em mais no item que eu quero acompanhar, a parte recursal, e na medida que os recursos e as contrarrazões forem sendo registradas, vai constar aqui para mim. Flávia, o que é esse botãozinho adiantar prazo, tá? Então, ó, agora eu estou vendo que só um único licitante manifestou a intenção recursal. Então vamos supor que apesar dele ter 3 dias úteis para interpor ali o recurso dele, ele faça isso agora, nos próximos 15 minutos, e só tem ele, não tem mais ninguém para entrar com o recurso. Quando isso acontece, eu consigo adiantar prazo e adiantar o prazo das contrarrazões, tá? Só que aí as contrarrazões, né? A gente teria que aguardar o transcurso dos 3 dias ou todos os licitantes teriam que desistir. Tá? Das contrarrazões. Então, assim, ó, em regra geral, você vai acabar não adiantando esses prazos, tá? Eu vou ser bem sincera com você, porque vamos supor, você tá com um pregão aqui com 10 licitantes participando, por exemplo. E olha, agora, com essa questão de não precisar mais motivar, a grande maioria vai recorrer, porque eles vão falar assim: bom, eu vou manifestar aqui a intenção de recurso e depois eu vejo se eu quero recorrer ou não. Isso não é crime, né? Não há ilegalidade nisso. Inclusive, na telinha do licitante, vai ter até um botão, se ele quiser, ele pode desistir do recurso e não há nenhuma penalidade para isso. Então, em regra, a gente vai acabar tendo que aguardar o transcurso do prazo recursal. Então, na minha ótica, alguns casos muito específicos, né, que todos os licitantes já entraram com as razões, que você vai poder adiantar o prazo, entraram com as contrarrazões, mas se não, você tem que aguardar os prazos legais de 3 dias úteis, 3 dias úteis para as razões, 3 dias úteis para as contrarrazões, para depois a gente retornar aqui e manifestar a nossa decisão. E eu já volto para mostrar para você como que vai funcionar. Bom, então voltei aqui só para te mostrar. Assim que o fornecedor ele registrar as razões do recurso dele, eu sei exatamente quem foi que registrou a intenção de recurso e aparece agora recurso como cadastrado. E aparece o horário, tudo certinho e aqui as razões recursais. É só clicar aqui, você vai fazer o download das razões recursais do recurso dele e aí você vai poder já ir analisando os recursos, tá? E aí a gente precisa então aguardar o transcurso do prazo e o início das contrarrazões. E assim, é importante que se você tentar adiantar o prazo, né? Depois, então, que já foi, agora a gente tá no período das contrarrazões, tá vendo? A gente tá no período das contrarrazões aos recursos, tanto nas razões quanto nas contrarrazões, quando você clica em adiantar prazo, o sistema só vai deixar se realmente todos os fornecedores já tiverem encerrado ali o prazo deles. Por exemplo, só teve um licitante que entrou com recurso e ele já entregou as razões recursais. Aí você vai clicar em adianta prazo e o sistema vai permitir. E vamos supor que você dá sorte de todos os licitantes desistirem da contrarrazão registrada, tá? Se isso acontecer, é muito difícil, mas se isso acontecer, né? Vamos supor que isso aconteça, tem só um licitante, ele de repente desiste ali, né? Tô fazendo a desistência aqui na tela do licitante. Quando isso acontece, você vai clicar em adiantar prazo e o sistema vai deixar. Então é muito simples, né? Quando o sistema permitir adiantar o prazo, é porque foi feito, olha, a desistência do outro lado, ou o licitante já entrou com a razão, já entrou com a contrarrazão e existe essa possibilidade. Se não, você vai aguardar o transcurso normal. Chegou nesse momento, gente, é muito simples, vai aparecer a questão de você vai analisar, vai baixar, fazer o download aqui tanto do recurso. Se tivesse contrarrazões, elas estariam aqui também para você baixar, né? Estaria tudo aqui certinho, anexo, tá? E aí você, depois de fazer essa análise, você vai vir para decidir pela procedência ou pela não procedência. Então presta atenção: quando você clica em decidir pela procedência, significa que esse carinha aqui que recorreu, ele tem razão. Então vamos supor que houve um erro na habilitação e você habilitou errado. Na verdade, aquele licitante ele tem que ser inabilitado. Então você vai decidir pela procedência. Quando você clica aqui, vai aparecer o prazo para você reabrir a sessão. E aí, claro que se houve um erro, seja no julgamento da proposta ou na habilitação dos documentos, você vai ter que retornar para aquela fase e fazer tudo de novo daquela fase em diante. Então, você vai clicar aqui, se for esse o caso, tá? Vai colocar a data e hora de abertura e o fundamento. Então, houve um erro na habilitação do primeiro colocado, ele deveria ter sido inabilitado, confirma. E aí, como que vai funcionar? Você vai
repetir o que a gente fez aqui da fase que você vai reiniciar. Então, se for a fase de julgamento, você vai lá naquela telinha navegável, vai voltar para o julgamento, vai fazer o quê? A negociação, a aceitabilidade da proposta do primeiro colocado, que agora é o segundo, né? Que o primeiro você desclassifica o primeiro, vai lá, desclassifica o primeiro, aí vai para aceitação de proposta, vai para negociação do segundo, que agora vai ser o primeiro, e vai repetir todas as fases, tá? Intenção de recurso da etapa de julgamento, habilitação, intenção de recurso da etapa de habilitação e nova fase recursal. Vai voltar da etapa que você reabrir em diante, a gente vai ter que repetir. Ah, o erro foi na habilitação, vai ser da habilitação em diante. Então você vai voltar lá, vai inabilitar o primeiro e aí você vai voltar para aceitação da proposta do segundo. Aceitação da proposta, negociação, intenção de recurso, fase de habilitação, intenção de recurso da habilitação, fase recursal, volta tudo, tá? Mas vamos supor que não, na verdade, você vai decidir pela não procedência porque tá certo, né? O fundamento aqui do recurso dessa pessoa não tem o menor sentido. Aí você vai clicar em decidir pela não procedência, vai fundamentar, né? O recurso não merece prosperar em vista de. Vai confirmar. E quando você decide pela não procedência, o que que vai acontecer? Vai para autoridade superior, tá? Então aí a gente tem a decisão do pregoeiro, vai constar aqui a sua decisão, todo mundo vai ter acesso a isso. E vai passar para autoridade competente analisar essa etapa. E a autoridade competente ela pode concordar, né, com o agente público ou ela pode discordar do agente público. Se ela concordar, ela vai manter, né, a decisão do agente público. E aí a gente vai passar. Vai confirmar e a gente vai passar aqui, ó, a revisão da autoridade competente, tá? Vamos supor que ela entrou aqui, fundamentou e ela vai fazer uma fundamentação real, né? Não só XXX, claro. O pregoeiro tem razão, né? O recurso não merece prosperar em vista disso, disso, aquilo. Pronto, terminou. A gente vai para a próxima etapa, que é a adjudicação e homologação. E agora é só clicar aqui, né? Vou tentar para fazer o quê? A adjudicação dele e fazer a homologação, tá? E aí vai selecionar, vai adjudicar. Vai homologar com o perfil da autoridade, tá? Aqui vai dar erro porque eu não sou autoridade competente, não posso fazer esses processos aqui nessa licitação, mas vai para autoridade competente adjudicar e homologar e a gente cumpriu esse item, finalizou esse item, tá? E depois é só fazer todo esse processo no próximo item, nos próximos grupos, lotes ou itens que a gente tem aqui na nossa disputa, perfeito? Então, nas próximas aulas, a gente vai ver a diferença quando muda o modo de disputa, quando muda o critério de julgamento. Porém, todo o restante que você aprendeu nessa aula, por isso que ela é a aula mais longa, você vai aplicar. Tudo que eu te mostrei, os botões, as etapas, né? Essa linha aqui navegável do tempo, tudo isso você vai também aplicar nas próximas aulas. Então, nas próximas aulas, elas serão mais curtas, que eu vou te mostrar só realmente a diferença ali. Em relação ao modo de disputa, em relação a outros critérios de julgamento. Eu te vejo no próximo vídeo. Até lá!